pessoal, tudo bem? Tia Drica na área, trazendo mais um vídeo para vocês. Mais um episódio aqui da nossa série de Ark. Hoje estou aqui no servidor PvE novamente para mostrar para vocês aqui o nosso progresso, né? Então, galera, é o seguinte. Tô aqui na casinha, vou mostrar para vocês por dentro. Eu acho que eu mostrei. Não sei se eu mostrei, não sei se eu mostrei, mas enfim, vou mostrar de novo, caso eu já tenha mostrado. Eu fiz a casinha, né? Lembra? Deixa eu ficar aqui, primeira pessoa. Fiz a casinha aqui, pá, que eu mostrei pra vocês no episódio passado, né? E já coloquei algumas coisas aqui. Temos a geladeira e tal. E aqui a gente tem aqui os dois móveis, né? Nossa, maravilhosas inclusões no jogo, né? Dois móveis decorativos, certo? Uma cadeira e uma mesa, que não dá para fazer nada. Você não pode nem sentar nelas, né? Eu acho que não. Não colocaram nenhuma ação na cadeira. Mas enfim, deixa aí, tá decorando a casa. Bom, temos aqui, consegui fazer Smithy. Smithy? Smithy? Smith? Eu chamo de Smith, vai ser Smith mesmo. Conseguimos fazer a Smith aqui. Temos os baúzinhos aqui para organizar os nossos itens, nossas coisinhas. A fornalha aqui também tá chapada de. Não tá mais. Tava chapada de ferro. Eu acho que deve estar tá aqui, eu acho, as coisas, não sei. Aqui, ó. Tem ferro aqui adoidado, né? E uma novidade, galera. Novidade, tem uma pessoa aqui, ó. Uma pessoa totalmente embriagada, jogada, jogada. Não falei drogada, falei jogada, hein? Não me entendam mal. A pessoa está aqui, de qualquer jeito. É a Nanda Play, galera. É a Nanda Play. Bom, Nandinha vai jogar comigo aqui no servidor PvE, tá? E ela vai ajudar aqui a gente a evoluir, domar, construir. E plantar também, nós conseguimos fazer hoje de manhã aqui algumas plantações aqui. Já tá nascendo alguma coisa aqui, ó. Tá? Porque não vai ser aqui o espaço definitivo, não, tá? Isso aqui foi só um teste, né? Digamos assim, né? Nosso espaço definitivo para plantações vai ser outro lugar. Não sei aonde ainda, né? Tô esperando aí uma certa pessoa entrar também para me ajudar com isso, tá? Bom, temos aqui os compost bins aqui para a gente fazer os nossos fertilizantes para ajudar na nossa plantação e os nossos animaizinhos. Olha, nessa madrugada nós pastamos para domar esse brontossauro. Mano, foi muito tempo, cara. Muito. Começamos assim por volta de umas 10 horas da noite, mais ou menos. Quando deu quase 2 horas da manhã, eu tava totalmente exausta. E eu falei: não, Nandinha, eu não posso ficar mais. Minha mãe já tava brigando comigo. Mia, vai dormir! Toda hora ela vinha aqui no quarto reclamar que eu estava conversando no TS. Mas enfim, eu tive que sair, galera. Eu tive que sair. Falei, seja o que Deus quiser, né? A Nandinha ainda ficou um pouco mais aqui. Ficou até umas 3 horas da manhã, eu acho, tá? Mas mesmo assim, ela disse pra mim que quando ela saiu, o bronto não estava domado. E ela deixou nas mãos de Deus. Seja o que Deus quiser. Pois quando eu cheguei aqui hoje de manhã, foi assim, uma surpresa danada. Porque eu vi que o bronto estava domado. Ainda bem que o torpor dele é altíssimo. Então, deu certo dele domar sozinho, galera. Sozinho. Foi muita sorte mesmo, né? Estamos aí com o nosso brontinho. Não tem nome ainda ele. Não tem nome. Se vocês quiserem sugerir um nome pro brontossauro, fiquem à vontade aí. Depois a gente conversa lá com a Nanda. E vamos ver qual vai ser a melhor sugestão. Ih, tá chegando a hora do fogue. Eu não gosto dessa hora, não, cara. Essa hora é muito difícil. Muito difícil. Nandinha ontem também domou essas tartarugas aqui, ó. Muito massa, porque a gente queria fazer a tal da ração pro Bronto, mas não deu tempo, então. Bom, mas enfim, ela já domou as tartarugas, já que vai ser pra gente conseguir ovinho pra fazer domações aí, né? A gente pode domar outros bichinhos, né? Que mais que. Ah, Nandinha também domou hoje. Por volta lá do meio-dia, mais ou menos, estava ela aqui. Ela domou esses espinhudinhos aqui, ó. Tá?
Anquilossauro, eu sempre esqueço o nome deles, né? Também para a gente conseguir ovinho, né? Então temos aqui um casalzinho, né? Eu acho, deixa eu ver se é um macho e uma fêmea, exatamente, um casalzinho para a gente conseguir ovinho para fazer ração, tá? Nossa especialidade aqui no servidor vai ser rações e plantas, né? De tudo um pouco, né? Mas assim, mais rações. Ela trouxe também os dodôs lá do continente, né? O Dodô e Vivi. Também pra gente conseguir ovinho pra domar. E ovinho de Dodô é pra fazer ração de macaquinho, se não me engano. Bom, galera, eu acho que assim, de coisas novas é isso. Eu vou esperar esse fogo passar, tá? Vou esperar esse fogo passar e eu vou tentar ir até lá o continente depois pra gente domar um macacão, tá? Vou aproveitar que eu tô com tempo agora de tarde e quero domar um macaco pra ele ficar farmando fibra pra gente, tá? Apesar de que agora eu estou com essa ferramenta muito, muito épica, tá? Que eu esqueci o nome dela também. É Sickle, Metal Sickle. Deve ser Sickle ou Cycle. Sei lá, só sei que ela pega a fibra pra caramba. Olha aí, ó. Não tanto quanto o macaco, né? Porque a gente tem que ficar se cansando aqui, né? Mas se a gente pode ter um bicho pra pegar coisa pra gente, é melhor, né? Do que ficar se esforçando aqui, se matando, suando. E sabe como é, né? Mas é isso aí. Quando acabar o fogo, eu vou lá pro continente pegar macaco e eu volto já, galera. Se liga aí, hein? Voltando aqui, galera. Aconteceu um pequeno acidente. Infelizmente, no caminho eu perdi assim a minha estamina, a estamina do piteiro verde que eu tava acabou e aí eu caí, morri. Piteiro caiu também, ficou lá, né? E a gente tava perto do pântano e ele acabou morto por uma cobra. Infelizmente, perdi um piteiro, mas ainda bem que não era level muito alto. Então eu tô aqui com a Rosa Linda e eu espero que não perca a Rosa Linda, né? Mas eu avistei logo ali adiante um macaco. E vamos ver se eu vou conseguir domar essa bagaça. Tem que ir muito calmamente. Nem sei qual é o nível dessa coisa. Olha só a cara dele. Nível 3, acho que vai ser rápido, hein, gente? Eu preciso dele apenas para farmar fibra para mim. Não preciso para mais nada, porque eu estou num servidor de PvE mesmo. Então, não tem necessidade de ter um macaco tão forte. Então, nível 3 tá ótimo. Meu Deus, que dificuldade. Espero que ele não me veja. Aff. Pronto, vai, cara. Tu vai pra onde, mano? Volta aqui. Tu vai cair aí, hein? Não cai não, cara. Sério. Eu nem sei se é macho ou fêmea. Nem deu pra ver. Deixa eu ver aqui. Wild male. É um macho. Não tá com fome ainda, não. Isso vai demorar. Nossa. Mesmo sendo nível 3. Domar esses bichos aqui na Mejoberry demora pra caramba, gente. Seria interessante se eu tivesse a ração, mas é feito com ovo de titanoboa e eu não quero chegar perto das cobras por enquanto. Fiquei meio que traumatizada com as cobras. Sai fora. Deus me livre. Mas eu vou por aqui tentando mesmo com a Mejoberry. Assim que tiver ok, eu volto, galera. Aguenta aí, hein? Ok, galera, voltando aqui, foi. Nossa senhora, vocês não têm noção do tempo que levou para domar esse bicho. Eu ainda não terminei, mas tá bem. Quase terminando. Olha aqui, deixa eu chegar um pouco mais perto dele pra mostrar pra vocês a barrinha de Tamin. Ó, tá quase terminando. Mas demorou muito, cara. Eu tô desde as 5 da tarde tentando domar esse bicho. Ele já se meteu em treta com o Dilo e aí a barra de Tamin voltou pro zero. Já, nossa, foi muito, muito tenso, gente. Muito tenso. Mas eu acho que agora já vai dar certo. A única coisa ruim é que eu perdi meus dois piteiros com essa aventura, galera. Eu perdi o verde do início do vídeo e perdi também a rosa linda. Infelizmente, galera. Infelizmente.
Mas tudo bem, tô conseguindo um macaco e depois eu domo outro piteiro lá, né? Mas eu vou ficar muito triste mesmo por ter perdido a Rosinha, tão bonitinha. Estamos desfalcados de piteiro lá no, na ilha agora. Nossa, tá bugado aqui no bicho. Você vai me bugar também, Dudu? Caraca, o Dilo, filho de uma égua, saiu cuspindo em cima da minha rosa. Mas enfim, galera, quando eu terminar de domar aqui, eu volto, tá? Falta muito pouco agora. Mas mesmo assim, ainda tá demorando demais. São agora 20 horas e 17 minutos. E olha só o tempo que eu tô domando esse bicho. Tô desde as 5 da tarde. 3 horas e pouco aí, domando esse macaco. Mas enfim, quando estiver pertinho de terminar, eu volto. Falta bem pouco agora, galera. Falta muito pouco mesmo. Acho que só mais uma frutinha. Ou duas, não sei. Deixa eu ver aqui. Consegui! Até que enfim! Ele é macho, né? Deixa eu ver. Vou botar o nome dele de. Ah, sei lá. Eu vou pôr o nome de tonto, porque é muito tonto esse bicho. Muito tonto. Muito tonto. Mas enfim, anoiteceu aí. Estamos aqui. Nossa, a textura não tá carregando muito bem. Deixa eu dar uma olhadinha aqui nas opções de textura aqui. Textura tá no médio. Vou botar no high aqui só pra mostrar melhor aqui a textura do bicho pra vocês. Aqui, pronto. Olha que diferença, né? Mas o meu FPS cai. O meu FPS cai. Mas dá pra jogar. Olha aí que massa. Temos então agora o nosso primeiro Gigantopithecus aqui da ilha. Agora vamos ter que levar ele pra casa, galera. Vamos levar ele pra casa. Eu tô com o meu barquinho aqui. Ah, deixa eu ver se ele me carrega. Ver se ele consegue. Consegue. Opa, bora. Muito bem. Tonto. Seu tontão. Eu vou deixar esse nome por enquanto, mas eu vou mudar o nome dele. Aceito sugestões aí no, nos comentários. Quem tiver, quiser dar uma sugestão aí pra mim. Ok. Por que que abre sempre o baú quando eu pulo? Mas tudo bem. Vamos lá. Vamos, meu filho. Simbora pra casa. Pro seu novo lar, viu, tonto? Por causa de você, seu tonto, eu perdi dois piteiros. Sabe o que é perder dois piteiros? É uma perda muito grande, cara. E agora a gente fica sem nossos bichinhos pra voar por aí. Mas a próxima coisa que eu vou fazer agora, nesse minuto, chegando na ilha ali, que já tá amanhecendo, é tentar domar outro piteiro pra ficar. Aliás, mais dois, né? Pra gente ter aqui na ilha. Mas é isso aí, galera. Foi difícil pra caramba. E eu espero que vocês tenham curtido aí esse episódio. Deixa eu entrar por aqui, ó. Aqui. Pronto. Vamos lá, estamos chegando, tá amanhecendo, olha o sol ali, ó. Beleza. Quase lá. Hoje foi um dia muito cansativo, foi uma aventura e tanto. Eu não esperava que fosse demorar tanto para domar um gorila nível 3, gente. Nível 3. Não imaginava. Eu já domei gorila nível 20. Em, sei lá, 25, 30 minutos, mais ou menos. Não esperava que ia demorar tanto. Mas enfim. Aí chegamos em casa. Já estou aqui com meu amigo Gorila Tonto, que depois eu vou mudar o nome dele, claro. Bom, galera, é isso aí. O vídeo vai ficar por aqui. Eu espero que vocês tenham curtido. Não se esqueçam de deixar aquele like maroto, fazer comentários e também compartilhar o vídeo nas redes sociais, ok? Tonto, dá um beijo aí. Mua. Esse bicho é muito zonzo, mano. É muito zonzo. É isso aí. Um super beijo pra vocês, galera. E até o próximo vídeo. Vou queimar tua cabeça, seu tonto. É, não adianta você ficar aí com essa de pá, não, viu?
Isso aí. Olhem só, galera. O Bronto bugou na minha casa, bem em cima da minha fogueira, e ele tá levando dano. Que legal. Ele vai morrer. Eu sinto muito, mas ele vai morrer. Fazer o quê, né? Ninguém mandou bugar logo aqui. Olha isso, que droga. Olha isso. O cara vai morrer. Pode deixar de ser besta e não ficar entrando no quintal dos outros. Sinto muito, cara. Quem mandou você bugar aí? Está feia a coisa, ele vai morrer, ó. Olha lá, tá todo queimado. Eca, tá derretendo. Morreu. Foi pro saco. Já fica ali em cima, já vira churrasquinho. Que massa, hein, galera?